E aí, cachorro, da hora, pai? Suave? Olha os homens aqui com nós, aí, da hora, pai? Suave? Chega um ponto lá. Os homens do grau tá na casa, filho. Vambora, né, papai? Bora mostrar os kitzinhos? Vamos ver esses kitzinhos. Bora, bora, bora. Olha o Mizuno Sorayama deles aí, ó. Sorabaia. Personalizou, pai. É o Sorabaia. Sorabaia? Sabambaia. Ó, vocês viram aqui, ó. Sola do Palmilha, né? Do original, vem com etiquetinha, pá. E aí, Sorayama, faz o quê? Aí assim tá suave, cara. É, como é bonito no pé, mais. Fica, tá ligado? Que nem mesmo. Pronto pra dar grau. Mano, é nem bom andar de moto com esse bagulho aqui, mano. É assim, fica bonitão no pé, mano. Redondinho, tá ligado? Pequenininho. Marcha. Vou levar ele. Aqui é todo dia assim, pai? Cheio de molequinho na porta? Todo dia, pai. É que vem muito MC aqui, né, mano? Nós vamos ficar todos esperando os MC. Esperando. Dando muito nos MC. É, eu cheguei, o moleque, ó, comprou uma blusa lá pra mim. Vocês querem foda, dá uma queimada, eu troco ideia com os moleques, o moleque é foda. Caso os caras acham que não é que tá incentivando tem eles. Tem cara que não gosta, né? Tipo assim, os moleques, tipo, que não, ele acha que não é se falar pros moleques, eu ficar dando multa pros caras, gastar na loja pra vocês aí. Esse que é o foda mesmo. Se parar aqui pra vocês assistirem. Tem N dela? N? É. Aí você já ficar balando. Vocês dois dá um grau? Aham. Uhum. É? Aí faz conteúdo de moto. Eu já vi você no podcast do Donas. Eu vi o Alemão, com o Alemão já postando você. Você viajou com ele, né? De Opala, né? Opala. Caralho, da hora, mano. Tô voltando aqui, ó. Como que foi, pai? Perreco, tudo bem. Ó o mano aqui da porta, que ligando. E aí, cachorro? Que tal, meu? Prova lá esse camiseta aí, cara. A M, tá suave, deixa eu ver. Prova lá, rapaziada, ó. O nome me marcou ontem no Instagram, certo? Pra ver o estilo, o look. O que vocês acham aí? Tá agredindo a moda ou não tá? Então. Ou tá no estilo? Aqui é o futuro modelo da loja, hein? Apresentações de lançamento de roupas. Ele fez um bagulho que é quase impossível. Nada tá combinando com nada. Tipo, a cor tudo diferente, parceiro. Ó. Ainda com ela tá indo. Como chama isso aí? É o Sarabaia. Mizuno Sarabaia. Esse é novo, hein? Explica pra rapaziada, você foi comprar um Sorayama, né? Não, então, aí eu fui ver pra comprar esse Sorayama aí, nome doido aí. Eu falei, ah, mano, tem diferenciado, né? Tem uma moto cromada, vai combinar. Aí quando eu fui ver o valor do bagulho, eu falei, calma aí. Aí eu tive uma ideia, falei, calma aí, mano. R$20 eu vou resolver esse problema. Fui ali no depósito ali, já comprei pintou. Um spray cromado e foi sucesso. Esquece. Já teve cópia já, viu? Eu olhando a foto assim, ele me marcou olhando rapidão, assim, falei, caramba, tá de Sorayama. Só que aí depois que eu fui ver os caras comentando o bagulho, o tênis dele. Puxa o zoom. Falei, caralho, não é Sorayama, ele pintou o bagulho, mano. Pintei, ó, você vê aqui, acho que eu tô pensando como, ó. Deixa eu ver, criativo, que cor que era esse boot aí? Ele era cinza com azul. Ah, cinza com azul, esse é o Pro... Esse é o Pro 6, né? Pro 6, isso, Pro 6. O bichão foi criativo, já logo pintou. Aí a meia da Puma preta, né, e uma desconhecida. Já era. Esquece, viu? Tamo junto, cê é louco. Diferenciado, né? Montou uma assessoria pro Instagram também, né, viu? Tem uma pessoa que... Tem que montar uma da hora pra mim também, bagulho. Tem que ter, cachorro, cê é louco. Organização, né, mano? Tipo assim, tem o seu Instagram, você tem que ter uma assessoria, mas alguém que realmente tá dando assessoria. Porque realmente, às vezes nós criamos a assessoria e nós vemos que fica lá respondendo, né? A minha mulher que tá respondendo, mas não tá dando conta de fazer bagulho. Sim. Trabalha tá horário, bagulho. Comissão, tá ligado? Comissão. Tipo, pra bagulho que fecha, de parceria, bagulho de valor, tá ligado? Tem que ter, cachorro. Hoje mesmo, tipo assim, querendo ou não, é que vocês fazem rifa, né? Faço sorteio também, sorteio faço rifa. É? Pronto também. Faço muito presença VIP em eventos de moto, tá ligado? Sério? Aham. Que nem domingo agora já tem um evento marcado em Americana. No outro domingo tem um tardezinho dos obesão, tá ligado? E sexta toma a Elipa também no show lá. Caralho, da hora. Me corrido, mas é macho, não corre também, né? Só na vida de digital. Você começou como? Só digital influencer? Só digital influencer. Eu só tenho uma música, a música deu uma estourada e várias casas ficam chamando, pá. É? Qual música que é? Tá jogado pretão. Ah, caralho. Tô ligado. Uma frase esse bagulho, tá ligado? O bagulho tá...
Tem MC também, então? Tem. Ah, não tinha as caras. Cara, é da hora, pai. Você tá gravando várias? Mano, gravei duas, vou gravar a terceira agora, o 7, tá ligado? Eu tô empresariando o MC ali. Qual? MC Eric. Acho que eu já ouvi falar desse moleque. Você viu, você escutou o nosso 7? Eu escutei, tá? A parte. Ai, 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 ai. Viu o crocodilo, velho? Ah, tô ligado. É ele que canta, cara, é a parte dele. É bom, parte né, mais, MC, é da hora, né? É bom, mas é da hora sem mim, mas não tem talento pra cantar, né? É. Então eu tive que arrumar alguém que tenha. O moleque é mas bom, mas é mano. Fácil, viado. Você vai no estúdio, você fica pisando, você vai pegar um bagulho na hora, tá ligado? E o DJ mesmo já dá arrumado na voz. Já dá uma atualizada na voz, já... Você caneta ou você arruma alguém pra canetar? Ah, eu caneto uma parte, peço pro DJ dar uma atenção. Às vezes você chega com um aviso e ele fala, mano, não é assim, tá ligado? Você tá fazendo um bagulho pra pegar gente, pros outros dançar, pros outros três. Às vezes você vem com um aviso contando uma história, mas não é aquilo. Você tem que fazer um bagulho pra... É um bagulho interativo, né? É isso mesmo. Essa daqui tem a G, velho. Essa é feita. Aquela ali eu não gostei porque ela é meio transparente, né, mano? É. Mulher, suave da abrir, cara? Nada, mãe, é totalmente liberal comigo, mano. Mas suave. Querendo fazer os conteúdos assim, tem que ter um pouco, né, parte de verdade. Esse conteúdo meu, eu sou bem radical, mano. Tem vezes que eu opero mesmo. Eu zoo muito, mano. Eu gosto de imitar muito personagem de viado, tá ligado? Zoar assim, os outros gostam muito. O público hoje em dia gosta muito de personagem de viado, tá ligado? Às vezes eu tô no rolê, os caras ficam meio bolando, tipo, mano, vamos lá os caras. Eu chego imitando um viado, os caras já ficam meio sem graça. Mas os caras gostam, os caras levam pro perreco. Eu sou mais... Tem cara que é mais chucreza, né? Antigamente eu postava muito conteúdo de grau, de moto, tá ligado? Eu empino também a moto. Aí eu vi que grau começou a aparecer muita concorrência. Aí eu falei, mano, vou mudar um pouco o hábito, mano. Aí eu pulei pro lado do humor, tá ligado? Humor e vídeo motivacional, que é meu forte, mano. Todo dia eu posto um vídeo motivacional de bom dia, acordo cedo, já... Então o meu forte é isso. Mano, você vê as mensagens que eu recebo de pessoas que saíram da depressão. Pessoas mandam áudio chorando pra mim, falando que eu mudei a vida dela. Você nem sabe, mas tá mudando a vida de várias pessoas, né? Às vezes eu direto tô no shopping, andando com a minha família, do nada vem alguém, me abraça, começa a chorar do nada. Mas tipo, eu já tô acostumado, tá ligado? Mas é um bagulho forte, toca o coração, né? Mano, você mudou minha vida. Teve uma mulher que mandou uma carta pra mim enorme, falando que eu voltei o casamento dela de 35 anos, que tava já quase destruído. Virou minha fã, não sei o que lá. Eu falei, caralho, mano. Eu falei, mano, que é satisfação um bagulho desse. Então é isso que paga, que nem eu falo pro pessoal. Eu não entrei no Instagram na intenção de ficar rico. Só do fato de ver uma pessoa reconhecer eu, isso aí é meu dinheiro, parceiro. Que nem direto. Vale mais que dinheiro, né, pai? Você é louco, quando os fãs mandam umas mensagens logo cedo, eu coloco assim, acabei de receber um Pix logo cedo, as outras pensam que é dinheiro, eu vou e posto a mensagem. Esse é meu Pix, é ver a mensagem das pessoas, falando, mano, você me tirou da depressão, parceiro. Tirar uma pessoa da depressão, não tem nada que paga, mano. Entendeu? E as pessoas tá falando ali que é verdade mesmo, né, cuzão? Não é um bagulho que é... Teve gente que fez tatuagem, pô, com o meu nome, Herbert Louco. Teve um moleque que copiou uma tatuagem igualzinha essa minha que eu fiz na minha moto. Aí eu coloquei Herbert Louco YouTuber, tá ligado? Aí aqui atrás aqui, ó, eu coloquei Coca-Cola Whey, que eu não bebo. Eu não bebo, sou viciado em Coca. Eu tatuei Coca-Cola, tatuei até o Instagram. Eu sou doido, mano. Aí essa aqui eu fiz recentemente, meu filho, né? Que nasceu, tem 3 meses. E... Tem dois filhos? Tenho dois moleques, um de 4 e um de 3 meses. Tem um filho de 4, peraí. Eu vi lá a foto dele lá, até tem no Instagram dele lá. Da hora. É bagunça, mano. Sua cara, molecão. Moleque é assim, que é a melhor coisa que tem, né, filho? É louco. Filho é bem, sabe, mano? Você é louco. Mudou minha vida, mano. Você é louco. Muda a vida de todo mundo, né? A GG, o bicorne dele é pequeno, pai. Ou a M. E essa aqui, G, ó. Ó, essa azul eu vou levar, mano. Pra onde você? Essa aqui também já vou levar, né, pai? Rapaziada, custou os parceiros aqui agora, fizeram uma compra aqui. Deixa eu ver a rola da compra. Uma de 5.800, né, o valor da notinha aqui. E outra de 2.200. Só que ele tava falando um bagulho que eu não tô acreditando. Quem que pagou isso aqui? Quem paga, né, gente? Quem paga é o robozinho aqui, ó. Posta de 1.600, botando 4.800, 1.600, botando 3.200. Bota o robô pra trabalhar 24 horas, depois vem só gastar aqui. Tá pra tua peixe. Rajar tudo. Caraca, já ouviu falar, rapaziada, do robô aí que... É o Betzord. Em breve o Dani vai apresentar. Fiquei curioso em conhecer, né, mano? Aqui, ó. Fiquei curioso também. Duas continhas assim, o cara falou que o robô pagou. Esse robô. Caralho. Pra cima. Quero conhecer esse robô aí, pai. Me apresenta. E aí, Daniel? Me apresenta. Vai pagar no robô, Daniel? O Salvador falou, eu não acreditei muito. Os caras trombou nós, falou que tá pucando. Apresenta pra mim, pro Brunão.
Final do mês nós vamos trocar uma ideia. Robô, estamos lá. O robô vai invadir São Paulo. Final do mês nós tá por onde? O robô tá invadindo São Paulo, lá no Cuiabá, em Cuiabá. Resort Cuiabá. Pra vocês conhecerem, Bruno. Aguarde, aguarde. Da Tommy. Por enquanto. É, o bonézão. O boné da Tommy, você pegou, né? A Polo. Vocês dizem que é paulada, né? Então é que ele tá feio. Viu? Mano, olha o preço desse tênis, mano. Da Diz eu tava. Parece um dinossauro. Você vê? Olha lá. Parece um dinossauro esse tênis aqui, meu. A Nike, né? Nem sei que marca é, mano. É Nike. Caracas, diferenciado, hein? Tá opção de roupa, né, meu? Mas que já ia combinar com o meu boot, ó. Aí, essa aqui já ia... Ó, oh, cê é louco, faltou só uma bermuda e uma calça prata. Cê é louco, ó. Oh, surfista todo prateado. Prata? Ó o surfista prateado. Tudo bom mesmo, hein? Mano, nós... Partindo pra Minas agora, de conversível. Você é louco, o carro todo balançando, o bagulho mó friado. Você foi pra Minas? Nós foi pra Minas. Eu tenho um bugzinho também, tá ligado? Eu fiz um conteúdo esse dia na net, no Instagram. Aí, pessoal, vou lançar um carrão. Eu soltei só o símbolozinho, eu colei o símbolo da Porsche. Todo mundo comentando, lançou. Daqui a pouco eu falei, pessoal, acredita. Você vai lançar o bagulho, daqui a pouco eu postei logo o bug. Foi pra Balneário com o bagulho, de bug. Chegou? Eu, tá ligado, Lincoln Detona? Sim, cara. Eu, Lincoln, eu, Herbert, tá ligado? Instagram Mange poca, né, isso aí, né? Nossa, fomos lá pra Balneário. Chegamos lá e parou a cidade, um par de motoqueiros já encostou, já... Na frente do hotel, uma par de gente, uma aglomeração. Onde você cola os motoca cola, né? Ixi, nós postar aqui em Costa Geral, aqui você vai tá de motoqueiro, mano. Sério, mano? Sério, cara. Caralho, que da hora, mano. É, com o bagulho. Tipo, isso aí que os caras, tipo, é fã mesmo, né, cachorro? Os caras tá, quer pra te ver, né? Viado, é influência, é diferente de MC, tá ligado? É, tipo, é isso mesmo. Acorda, bom dia, boa tarde, tô fazendo isso, tô aqui comprando uma... Os caras querem saber o que você tá fazendo, né, parceiro? Você vai postar é muito mais dia, próximo, tipo assim, é o que eu falo mais, tá cara. Ligado? Sim. É o que eu falo, MC não desmerecendo os caras é monstro, tá ligado? Só que o pessoal escuta mais porque a música, não quer saber... A vida do cara, né? Tipo, igual de um influencer. Mas tem uns MC também que é influência, tipo, o Rian da vida mesmo. O Rian é influência, ele posta tudo, o tá ligado? O Kevin era um cara que tava completão, tá ligado? Era completão. Eu percebi que ele tava postando de bom dia, boa tarde, boa noite, tá postando tudo. Sim. Tudo. Por isso que ele estalou no Instagram, porque os MC mesmo não faziam isso, pode perceber. O MC posta música nova e tal, não fica postando dia a dia tudo que tá acontecendo, tudo. É, ele tava tipo dando parada. Atenção, porque acho que ele deu uma explodida forte no Instagram. E da hora que tipo, muita gente se identifica com essa se parada, identifica, né? Identifica, mano. Você vai postar no seu dia a dia, um perrequinho ali, muita gente, né? Já vai, o pessoal já vai entendendo e vai colando, né? Que nem eu tô começando a produzir umas músicas e tô vendo como que é. Um influencer, ele vai numa balada, ele sai tumultuando, zoando todo mundo e pá, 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 e vídeo. MC não, você vai pra cantar, você já tem que sair. Eu já não fico, não gosto, tá ligado? Que os produtores já ficam, não, preto, não pode ficar aqui, já vamos pro camarim, se esconde. Eu já gosto de ficar no meio. Já fiz uns. Foi da hora? Da hora. Já fiz uns 5 shows já, mano. É? E tem mais uns marcados aí, mano. Eu fui no show dele e ele tava lá no camarim toda hora, ia lá, colocava a cabeça pra fora, todo mundo vendo. É, e os produtores. Falei, pretão, você não pode se revelar agora. Você é o Sérgio do Bolo. Eu gosto de estar no grupo já. Eu só vou pra fazer a apresentação. Não, e outro, seus fãs vai colar, né, no bagulho. Vai colar, tá ligado? Os fãs vai colar, vai querer. Tem gente que vai pra ver mesmo você, pra ouvir sua voz, pra uma zoeira, tirar uma foto, tá ligado? Às vezes não é pela música, porque minha música mesmo, é só o cara que me acompanha com essa música. Não é uma música tipo, todo mundo ouvindo na rua, em baile, é música tipo, quem gosta de mim. Então na dia de sexta, a molecada tá em casa no churrascão, tá me marcando, tá jogado, churrascão, bebo, zoando com a mulher, tá ligado? Fiz uma música mó boqueta, bagulho briga de mulher. Esse cara briga com a mulher, fica postando, marcando, e o bagulho vai. Ah, mas tá sendo inteligente, cachorro. Tá atacando todos os lados, né? Bruno, 38, hein? Deixa eu pegar a caixa. Faz um sorte, hein, mano. Pegar a caixa lá pra nós. Então. Chama esse aqui, hein? Isso é louco, né? Eu não sou acostumado a usar esse tênis, não, mas esse aqui eu gostei. Mano, esse vem pra caramba. Chegou hoje pra nós esse daí, mano. Louco, cara, é da X. Se usar com uma calça assim mais justa, fica pesado, né? Mano. Pesadão. Ah, que nem eu falei pra você, tô estourando esse ano, eu quero começar a lançar uns kitzão
Da hora, já dá uma expressão, né? Mano. É sua imagem, cachorro. É, tá querendo ou não. É tipo imagem, assim, mano, o povo às vezes vai olhar você meio que jogadão assim. Fala, mano, caralho, maluco fala que tá estourado, andando de poste, jogando jogadão, tá metendo louco. Os bagulho dentro do criança. Agora chega nos trajes, tipo, os caras, olha, caralho, o traje do mano ali. Ó, traje é outra fita, caralho, que tênis louco. É, cara. O pessoal já te vê com outra. Eu percebi muito isso, tá ligado? É imagem, parceiro. Sua imagem é importante. Sua imagem define quem é. Às vezes até mesmo você tirar uma foto, exemplo, o cara vai tirar uma foto com você. E posta, às vezes o cara fala, olha só como o mano tá jogado na foto, um cara. Agora você tem um trajezão, fala, caralho, mano. Moleque é artista mesmo. Você valoriza o artista, né? Às vezes eu mesmo, parça, tipo assim, às vezes pelos kits que nós usamos, nós chegamos nos bagulho, os caras não me conhecem nada, mas fico olhando só os kits ali e fica, cara, mano, esse mano é alguma coisa. Esse mano é alguma coisa, ele é, fica nessas brisas, tá ligado? E ela fica brava comigo, que eu fico pegando as roupas aí na loja, minha tia. Todo dia pegar roupa? Deixa eu ficar pegando as roupas da loja, tá ligado? É, eu acho, mas todo dia. Ah, o Caetano é assim na loja dele. O que chega eu quero pegar. Isso é lançamento, você acabou de chegar pra nós, é, mano. É pesadona, né, cara? Essas drives, você é louco, deu o tecido de drive fit assim, é o melhor, mano. É, né? Peste bem pra caralho. Você vai aqui pegar uma G dessa. E você fica bem de amarelo, né, nego? Eu fico, né, velho? Combina comigo. Pegar uma G daquela. O Donas que é bravo no YouTube, né? Donas é forte no YouTube. Mas ele é forte, mano. Né? Então, ô viado, o Donas, fala com ele, parceiro. O Donas foi um dos caras principais na minha carreira. É? Ele que me. Quando eu comecei, tá ligado? Ele que. É. Vem, já começou a me apresentar outros caras, já começou a me levar. Sério? Respeito ele pra caralho, né? Cara, é da hora, né? Quando eu tipo, era fraquinho ainda, ele tipo, deu uma credibilidade, tá ligado? Caralho. Acho que ele viu que eu tava soltando os bagulho pesados e falou, mano, vou dar uma atenção. Respeito ele pra porra, mano. Simbolzinho do lado. Tá top. Chaviano. Deixa eu ver, a que eu vou pegar é azul, né? Tô loucão já, mano. Rapaziada, falar pra vocês, o bagulho já tá jogando. Já é, filho, o homem custou. Aqui, veio pra brincar, pesada. Não, Armani, Sorayama, Lacoste. Vamos ver. Esquece, os kits, né, papai? Esquece, tá ligado. Tamo virando artista, tem que andar com os kitzinhos mais ou menos, né, Bigão? Fala. Ó, Deus, já tô querendo arrumar uma namorada pro Bruno, ó. Olha lá. Sua tia? Eu quero arrumar juiz pra ele. É, mas que eu tô vendo o Pretão falando mulher, mas ele é solteiro? Eu tô pegando. Não, mas ele tá ali. Solteiro por quê? Você é solteiro, né? Porque ele não tem o conselho dele, onde ele levar a mulher. Tipo assim, de ser casado e ser solteiro, mas porque casado, tipo assim, você evita de gastar alguns bagulhos necessários pra. Não. Só que eu mesmo tenho essa visão hoje de focado solteiro, parça. Tipo, hoje eu mesmo não sou emocionado. Quando eu era solteiro no começo, quando eu comecei a ganhar dinheiro, já terminei da minha mulher. Pum, já separei, já fui pra vida. Aí, parceiro, na balada queria gastar 3 mil, 4 mil, chamar Xandão, chamar isso, chamar aquilo. Hoje eu já não sou emocionado, parceiro. Hoje eu vou na balada, nós tá aqui, nós vai pra balada, demorou. Pega uma garrafinha aqui, nós vai ficar tomando a garrafinha, de boa. Eu não vou viver Xandão, esse bagulho vai ficar rasgando. Esse bagulho acaba ficando em você depois de um tempo. Não, parceiro, pega uma garrafinha ali suave. Nós fica tranquilo aqui tomando uma, pum, já é. Agora se eu vejo como parceiro, mas já quer se emocionar, Xandô. Falei, pai, vai na raça, tô suave. É isso mesmo. É igual esses dias, cuzão. Nós é influenciador, cuzão. Que o pessoal conhece, quer provocar nós, cuzão. Pra vir gastando, não sei o quê. Aí eu fui na balada esses dias, com o Donas, cuzão. Pergunta pro Donas. Fui com ele no dia que eu fui no podcast, né? Foi pro Regente. Aí nós na balada lá, aí os manos do nosso camarote do lado começam a chamar os bagulho e colocar lá. Tatuapé sem conceito. Nossa. Pum, e chama os bagulho pra provocar nós. Eu só olhei, só viesse. Falei, da hora, cara, deixa os caras aí. Os caras nem me conheciam nem nada. Aí depois te chamou. Tatuapé conceito tá duro. E pum, aí, tipo. Caralho, os caras tirando. Aí o Donas, e aí, parça? Quer pá, mano? Já vamos chamar um não sei o quê. Eu falei, não, cara, isso é louco. Já tô roubando os caras aí, parça. Os caras devem estar falando, os caras cheios de mulher no camarote. As meninas dos caras já em choque com nós. Isso mesmo. Só dá pra ver o escuturão, tá ligado? Falei, nem vira, pai. Nem vira. Deixa eles aí. Isso é cara que Deus nunca vai abençoar, mano. Tirando os outros, cara. O mano mandou fechar a loja. Falou, mano, fecha a loja, que é o seguinte, vou derrubar. E demorou, pai.
Tá vendo? O patrocínio ficou duro. Então é isso aí, rapaziada. Vocês acompanharam aí os monstros do grau. Os moleque encostou pesadão, levou os kits. Rapaziadinha, inscreve no canal, todo dia tem vídeo novo pra vocês. Deixa aquela indicaçãozinha top, né? Você que tá atrás de um drink original, de qualidade. Adega Santa Dose, né, fio? Ó, essa garrafinha aqui, eu vou dar 15% de desconto pra vocês nessa garrafa. Chama eles agora aqui, ó, no Instagram, no WhatsApp. 15% de desconto na Siroquinha pra vocês lá. Vambora.